Pessoal, nesse tutorial eu vou falar um pouco a respeito de barulho na suspensão dianteira do Fiat Uno. Essa dica serve também para o Fiat Palio, outros carros da linha Fiat, ou então outras marcas, outras montadoras que venham utilizar esse mesmo princípio de funcionamento, né, de mecanismo da caixa de direção. Esse aqui é um Fiat Uno 97. É uma caixa de direção convencional mesmo, né? Ela não é hidráulica. E através deste vídeo nós vamos tentar identificar um barulho chato que ocorre, principalmente quando você pega uma estrada cujo pavimento é feito de pedra. Naquela oscilação das rodas transmite um barulhozinho, uma pancadinha que você sente lá na direção do veículo, muito parecido com o barulho dos terminais de direção, né? Que no caso é esse daqui. Mas eu já examinei. Ele tem uma folga muito pouca, mas eu acredito não ser ele o problema. Aparentemente ele está vindo a partir desse braço aqui de articulação, que faz ligação ali com a cremalheira, né? A haste dentada que existe ali na própria caixa de direção. Então, para tentar identificar melhor, eu desenvolvi aqui esta ferramenta muito simples. É apenas um pedaço de cano de aproximadamente talvez uns 70 centímetros, fica a seu critério. Eu achatei uma das suas extremidades, né? Amassei, realizei um furo para que possa passar uma das porcas que prende a roda do veículo, e neste orifício do cano eu apertei esse parafuso. Na verdade aqui é um parafuso, alguns veículos utilizam porca, né? Nesse caso aqui é um parafuso. Eu introduzi aqui no orifício, fixei esse cano para que eu possa diagnosticar melhor sem a roda no local. Porque se eu fosse querer fazer aqui um movimento sem a roda estar no local, eu teria que exercer muita força e talvez eu não conseguisse. Aqui nessa situação eu não consigo com as duas mãos fazer o movimento para escutar o barulho. E com esse prolongamento aqui, essa extensão, eu consigo tanto verificar a questão de alguma folga em algum dos terminais do sistema de suspensão, como eu consigo também verificar se há folga no rolamento. Basta eu colocar essa barra nessa parte de cima aqui e deixar ela no sentido aqui vertical e efetuar o mesmo movimento. Então eu vou movimentar aqui e vocês escutem aí o barulho. Eu vou mudar aqui a câmera de mão, fazer o movimento aqui com a mão direita. Vamos ver aqui. Estão vendo aí, ó? Com esse braço aqui, ó. Fica muito mais fácil identificar. Vou tentar segurar aqui a câmera. Você vê que o terminal aqui ele movimenta um pouco, mas o barulho está vindo lá de dentro. Isso aqui no calçamento faz um barulho horrível lá, que fica muito rápido esse movimento assim, ó. Fica mais ou menos assim, bem rápido. Então nós vamos ter que... Eu estou pensando em tirar logo a caixa completa e fazer uma revisão geral nela. A possibilidade também de eu tirar só esse braço, para a gente verificar a junção dele lá na haste da caixa de direção, bem como a bucha também na caixa de direção. Pode ser também a própria cremalheira na sua parte central, quando o carro, a maior parte do deslocamento do veículo é em linha reta, e pode ser que a cremalheira ou da engrenagemzinha que pega na cremalheira ou a própria cremalheira esteja gasta. Para isso a gente tem que abrir e examinar. No caso desse carro aqui, que é o Fiat Uno, eu tenho acesso também a essa barra axial aqui por cima. Aqui é a coifa de proteção. Eu posso retirar aqui a abraçadeira, afastar ela
e ver a junção, se ela está com folga mesmo ou é problema na bucha, para evitar retirar a caixa fora, né? Nós vamos verificar isso aí. Vou soltar a braçadeira e efetuar o movimento com a braçadeira fora do local e observar lá o movimento. Veja que o problema não é na barra, no braço axial. Tá vindo lá mesmo da própria haste lá da cremalheira. Pessoal, agora eu calcei ali o cardanzinho, coloquei um alicate de pressão. Escorei ali, né? Pressionei com uma tábua. O alicate tá firme. Ele não vai se mover. Se for problema na cremalheira, a gente vai continuar ouvindo aquele barulho. Se não surgir o barulho, o problema tá ali naquela junção desse cardanzinho aí, desse varão aqui da coluna de direção. Vou tentar fixar aqui a câmera. Se vocês observem aí, eu vou tentar movimentar lá novamente. Vocês observam aí que ninguém escuta barulho aí mais, né? Vamos tirar aqui o alicate. Deu para perceber aí, né, pessoal, o barulho? Pessoal, desenvolvi esta ferramenta, que na verdade é um aperfeiçoamento da anterior. Parece uma pazinha aqui, ó. A peça é bastante simples. É um cano também de aproximadamente 70 centímetros. Fica a seu gosto aí, o seu critério, o tamanho do cano. Aqui é uma cantoneira, pedacinho só de cantoneira. Fiz o furo que dê para passar o parafuso da roda. Soldei o cano na lateral da cantoneira, oposta ao furo. Cortei o cano diagonal para que ele possa ficar meio inclinado. E para reforçar a cantoneira eu coloquei esses dois pedacinhos de chapa aqui do lado, para evitar que ela venha a abrir ou fechar. Aí o processo aqui é simples, né, pessoal? É só colocar aqui o parafuso. Aperta o parafuso. Deu o aperto final. Pronto, aí você vai ficar com essa haste aqui, para que você possa estar verificando se há alguma folga. Aqui o apoio é bem melhor para você examinar. Aqui o problema já está resolvido. E eu vou dizer para vocês o que era que estava ocasionando o barulho tipo toque, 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 bem rápido ali você sentia na direção. Vamos para lá. O problema estava sendo originado realmente daqui, dessa junçãozinha aí da coluna de direção, tanto nessa de baixo como na de cima, que vai próximo aqui à direção, certo? Ela está ali. O problema estava aqui nesse parafuso que fixa o conjunto lá no eixo da caixa de direção. Eu acho que tiraram para fazer alguma manutenção, pintura, sei lá o que foi, que não apertaram direito o parafuso, pessoal. Ainda tinha aperto, estava folgado ali, tanto aqui embaixo como em cima, certo? E depois do aperto realizado, o problema foi resolvido, pessoal. Então não gastei nada. Então tenham muito cuidado aí nessas questões de barulho na suspensão.
Um vai dizer, troca logo a caixa de direção. Outro, isso é aquilo outro. Examine detalhadamente primeiro, para que você não venha a jogar o seu dinheiro aí na lata do lixo e sem resolver o problema. Eu já estava suspeitando aqui da coluna de direção, que aquela junta ali poderia estar gasta. Mas como eu fui mais a fundo, eu verifiquei que o parafuso estava mal apertado. E o problema foi resolvido assim. Então, para um determinado tipo de problema, existem várias situações, ok? Então, cada caso é um caso. Poderia estar acontecendo de estar com o mesmo barulho aqui, quando passa ali na estrada, essa feita de pedra, né? Que aqui a gente chama de calçamento. Fica trepidando aquele barulho assim, bem rápido na direção. Toc, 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 toc. Então, no meu caso, foi esse problema. Mas poderia ser um terminal de direção, poderia ser ali as barras axiais ali, a barra da direção que sai lá da caixa de direção. Poderia ser essa transmissão aqui da coluna da direção. Poderia ser o fresado lá ou melhor, a cremalheira lá da caixa de direção. Então são vários fatores. Você tem que vir seguindo e testando. Se possível, faça aquela ferramentazinha ali, porque você aplica menos força para tentar diagnosticar. Por que eu fiz aquela ferramenta? Porque às vezes quando o problema ele já está bem acentuado, você consegue movimentar, fazer aquele movimento na roda, com a roda no local, facilmente. Mas às vezes precisa de um pouco mais de força. E para você não se esforçar tanto, tentando movimentar aqui a roda, você coloca a ferramenta e sem a roda no local, e você tem uma visualização melhor das partes onde é feito o acoplamento. Com a mão você vai fazendo o movimento, não dando muita força, e vai observando aqui se há alguma folga. Ó, não tem mais, ó. Acabou-se o problema. Agora eu vou efetuar a substituição da junta homocinética.